Oi pessoal, bem-vinda, bem-vindo ao canal do Yoga na Maré. Hoje vamos fazer alguns exercícios que ajudam a relaxar a articulação temporomandibular, a ATM, e a liberar a tensão acumulada nessa região, que muitas vezes está na causa de vários problemas. Muitas vezes durante a noite ou até mesmo durante o dia nós rangemos os dentes e forçamos, contraímos esta musculatura sem nos percebermos. E isso pode estar na causa de vários problemas, pode ter consequências sérias tanto na nossa dentição quanto nos ouvidos ou até mesmo ser a causa de dores de cabeça e enxaquecas. Então, claro que se você já sofre de distúrbio da ATM ou bruxismo, você deve sempre ser acompanhado por um dentista, mas estes exercícios podem ser um complemento no seu tratamento, ou se você não sofre, estes exercícios podem ajudar a prevenir, relaxando aqui toda esta musculatura que normalmente a gente vai contraindo, tá bom? Preparada? Então vamos lá! Então a prática de hoje ela pode ser feita no chão, numa postura confortável, ou sentada na cadeira ou no sofá. O mais importante é que você permaneça com a coluna reta e vamos começar silenciando um pouquinho, fechando os nossos olhos. Você pode unir aqui o polegar e o indicador neste mudra, Chin Mudra, colocar as palmas das mãos sobre as coxas e vai então silenciando, fechando um pouquinho os seus olhos para se conectar com você. Faça uma inspiração profunda pelo nariz e solte o ar pela boca, num suspiro. Isso, inspira. E solta. Mais uma vez, inspira. E solta. E agora vai aos poucos, relaxando pelas suas narinas, suavizando a expressão do seu rosto. Relaxa o seu maxilar, separando um pouquinho os dentes e a língua. E respire naturalmente. Se conectando com você mesmo. Faça mais 3 ciclos de respiração profunda e prolongada. Devagar vamos juntar agora palma da mão com palma da mão em frente do coração. E vamos entoar o mantra Om 3 vezes. Inspira. Ainda com os olhos fechados, comece friccionando palma da mão com palma da mão, gerando um pouquinho de calor, de energia nas suas mãos. E com as mãos bem aquecidas, vai então repousar elas no seu rosto por alguns instantes. Sentindo esse calor, esse conforto das suas mãos no seu rosto.
poucos vai deslizando as mãos sobre o rosto e com o dedo indicador e o dedo médio vamos começar massageando aqui toda a parte da mandíbula e suavemente. Mantenha a boca entreaberta, vai relaxando e massageando bem toda essa região. Num sentido e vamos inverter o sentido agora, no outro lado. Isso. Você pode manter os olhos fechados se desejar, vai apenas seguindo os comandos. Isso. Relaxa a boca. Ótimo. Vamos parar devagar o movimento e vamos agora fazer um movimento de pinça aqui, desde o queixo, isso, até a orelha e voltamos. Mantenha a boca entreaberta, bem relaxada. Isso. Mais uma vez. Ótimo. Volta para o queixo. E agora vamos fazer tapinhas aqui, ó. Principalmente com estes 3 dedos. Isso, bem suave. Mantenha a boca entreaberta, não muito aberta. E vai fazendo tapinhas. E se você quiser, você pode juntar o som de isso. E agora aos poucos vai abrindo um pouquinho mais a sua boca. Continua com os tapinhas, mas com a boca um pouquinho mais aberta. Um pouquinho mais. Isso, vai parando devagarinho, massageia um pouquinho agora, suaviza. Muito bom. Relaxa agora as suas mãos. Vamos inspirar pelo nariz e vamos exalar também pelo nariz, mas quando exalarmos vamos encher as nossas bochechas de ar, ok? Em 5 tempos e depois suavizamos. Eu vou mostrar aqui. A gente inspira normalmente e ao exalar eu vou estar contando aqui com os dedos 5 tempos, tá bom? Vamos juntas? Então prepara, inspira e exala. Inspira e exala. Inspira e exala. Mais uma vez, inspira e exala. Ótimo, muito bom. Agora vamos fechar aqui com os polegares dentro e vamos usar os nós das nossas mãos para fazer uma massagem um pouquinho mais intensa nesta região. Isso. Se você sentir muito desconforto, faz de forma bem suave. Isso, ó, a boca bem relaxada. Isso, solta a boca. E respira. Para um lado e depois pode mudar o sentido. Isso, sua boca bem relaxada, vai soltando a tensão. Ótimo. Vai parando devagarinho, dá uma respirada. Isso.
E agora vamos colocar, ó, se você está sentado numa cadeira, pode apoiar os seus cotovelos até numa mesa, se não, aqui mesmo. Você vai colocar uma mão em cima da outra e repousar o queixo nas mãos. O queixo vai estar exercendo uma leve pressão para cima. Aliás, as mãos vão estar exercendo uma leve pressão para cima, ao mesmo tempo que vamos abrir a boca, tá? Então, ó. Ok? Vamos juntas. Isso, pressiona. Isso. Mais 2 vezes. Isso. Relaxa. Muito bom. Vamos soltar um pouquinho o nosso pescoço aqui, ó. Leva o queixo no peito, a rotação do pescoço para um lado e para o outro. Inspira, vai pelo lado direito. Vai atrás e solta pelo lado esquerdo. Isso, inspira. E expira. Ótimo. Inspira. E expira. Mais uma vez. Inspira. Isso. E expira. Quando chegar com o queixo no peito, só troca o sentido. Inspira. E expira. Inspira. Isso. Mais uma vez. Ótimo. Conforme for concluindo, vai voltando com a cabeça ao centro. Ótimo. Vamos agora levar a mão direita aqui na lateral esquerda do rosto e vamos pressionar um pouquinho. A mão esquerda fica sobre a coxa. Pressiona. Isso, alongando o pescoço e ao mesmo tempo vamos inspirar profundo e exalar o ar pela boca, colocando a língua de fora. Então, inspira e solta. Inspira e solta. Solta bem. Inspira. Mais uma vez. Volta devagar, com a ajuda da mão, volta devagar com o pescoço ao centro. E vamos trocar de lado. A mão esquerda agora aqui na lateral direita do rosto, dá uma leve pressão. A mão direita sobre a coxa, inspira e solta. Inspira. Mais uma vez. Volta devagar, com a cabeça ao centro. Muito bom. Vamos fazer o último exercício. Inspiramos, como estivemos fazendo, exalamos o ar pela boca com a língua de fora. E se puder, você vai direcionar o seu olhar na ponta do nariz ou no espaço entre as sobrancelhas, tá? Sem problema de fazer careta em frente à tela, estou aqui em frente a você fazendo isso. Então, ó, inspira e solta. Inspira e solta. Mais 2 vezes. Inspira. Mais uma. Quando concluir, relaxa um pouquinho aqui a sua boca, ó. Ótimo. Flexiona um pouquinho mais nas suas mãos. Gerando calor. Relaxa as mãos sobre o rosto. Respira.
Sinta todo esse relaxamento no seu rosto, na sua mandíbula, na sua boca, no seu pescoço. E devagar vamos juntar agora as palmas das mãos em frente do coração e vamos entoar o mantra da paz. Inspira. Shanti, Shanti, Shanti. Hari Om. Inclinando a testa em direção às mãos, faça os seus agradecimentos pessoais. Eu agradeço pela sua presença e confiança na prática de hoje. Namastê.